A gente veio aqui fazer um slime! Esse vídeo tá muito legal. Então já vou deixando o seu like, se inscrevendo aqui no canal e comenta nesse vídeo e compartilhem. Então, vamos nessa! Um beijão! Vamos lá! Então, galerinha, pra esse slime dar certo, a gente tem um monte de ingrediente aqui. A gente tem a cola branca. A gente tem espuma de babear, mas Só que a gente não vai usar, Deu errado. Deu errado. Tem ativador, água bolicada, né? Tem 2 corantes, verde e amarelo. 2 glitters e tem... Bicarbonato de sódio. Bicarbonato de sódio. Então vamos começar botando a cola. Ai, tem que lembrar da slime, gente. Pronto. Coloca aí você. Ai, eu não sei tanto. Tá bom. Só isso? Agora a gente vai botar o quê? Agora a gente vai botar o quê? Agora nós vamos colocar o corante. O meu era verde, o seu era amarelo. Porque a gente não vai usar espuma de babear, então, né? E pronto. Já botei meu. Vamos misturar agora. Ui! Caraca, olha o meu! Nossa! Eu acho que eu vou ter que botar mais cola, João. Olha o tantinho, olha como que vai ficar. Não, mas eu só vou ver se foi do certo. Aí, galera, ó, tá ficando bem amarelo já. Vamos misturar mais. Eu também botei só um pouquinho. Agora nós vamos colocar o bicarbonato. Acho que isso fica bom, né? Tá bom. Ai. Aqui, galera, ó. Agora só mexer. Vou colocar o bicarbonato. Mexe, mexe, mexe. Mexe, mexe, mexe. Olha aqui, João. Tá ficando tudo já, galera. Tá, mas ainda a gente tem que botar o ativador e depois o glitter. Aqui, galera, ó. Tá bem durinho já. É como eu também, olha. Ai, deixa eu ver. Gente, olha só. Olha como é que tá, ó. Galera, agora a gente vai colocar o ativador. Ativador. Colocar umas 3 gotinhas. Acho que é umas 6, né? 6. Coloca 6. 6. Ai, gente. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aqui, galera, ó. Já colocamos Bem o legal. nosso ativador agora, meu gente. Mexe! Manda, João! Galera, minha prima vai colocar. Agora o glitter, porque o meu já tá se formando, o dele tem que misturar na Minha prima vai colocar o glitter prata. E eu vou botar o glitter verde da cola. É que a gente já decidiu, né? Bem antes. Mas eu acho melhor a gente jogar agora, porque tá se formando, João. Bota agora, peraí. Tá se formando. Eu vou deixar. Tá se formando, galera! Vamos botar, galera. Bem melhor. Vamos colocar agora o glitter. Tá bom, pai? Vamos colocar o glitter verde. Eu já joguei. Agora é só mexer. Ai, meu Deus, tá dando certo. Deixa eu ver. Pronto, galera. Ai, tá dando certo, gente. Olha aqui, gente. Agora vamos misturar o meu. O nosso slime está dando. Olha aqui, João. Ai, meu Deus. Galera, olha o meu. Meu Deus do céu. Galera, o meu também deu certo. Vou pegar pra vocês aqui. Ai, meu Deus. O meu foi verde com glitter prata. E olha que deu certo. Aqui, galera, ó. Tá um pouquinho molhado, mas O meu tudo também. bem, olha. É Funcionando. Ui. Eu botei corante amarelo com glitter verde. Olha, tá bem legal. E, gente, façam isso em casa, que isso é muito legal. Olha só. Ai. Galera, o meu só tá um pouquinho aguado. Eu vou tentar tirar a água dele.
Aqui, ó. Mas tirando isso, tá muito legal. É verdade. Então, gente, vocês gostaram desse vídeo? Ele ficou muito legal! Ainda mais o slime, olha só, o slime ficou muito legal. Então, faça em casa, convide seus amigos pra fazer com você, convide seus familiares. E se deu certo, você coloca no comentário. É verdade, que eu quero saber. Quero saber. Então, um beijão. Tchau, tchau. Tchau. Até o próximo vídeo. Tchau. Slime. E eu tenho que desgrudar o resto.